Ai, que demais. Tamanho não é documento? Vamos ver. Já me iludi muito pensando nisso. Como assim? Tamanho não é documento. Mas é? Gente baixa que costuma falar isso. O Vini mata o Phelps. Vini Tamanho mata o é animal de documento? 20. 13 quilos de jacuzzi vai empilhando corpos. O carcerato tenta matar o Lato 3 de HP. Agora ele Ah, tem uma tamanho não é profissão documento, você patinho. falou? O time da Fúria Eu quer falei errado? voltar. Não, tá O time da certo. Fúria Ih, se agora que a gente recupera começa a com o meio perder. tempo, foi buscar, Calma, tá tava na 86. desvantagem do É, jogo pô. 8 a 7. O que você Nova tá virada achando do contém. jogo?